Olá pessoal, sejam bem-vindos de novo ao canal e hoje nós vamos falar bastante sobre Neo Geo no PC Linux OS. Vamos falar sobre o gNeo Geo, né? Vamos falar mais aprofundado no gNeo Geo, porque tem muita coisa ainda para ver sobre o gNeo Geo, ok? Então, vamos nessa. Vamos lá então no gNeo Geo. O gNeo Geo, vocês viram, eu fiz um vídeo sobre ele, que era como configurar. Então, hoje nós vamos fazer um teste sobre o gNeo Geo e tem mais algumas dicas sobre ele que melhoram o seu desempenho. Mas não vai ser só sobre o gNeo Geo que nós vamos falar. Nós vamos falar também sobre o MAME, que o MAME também vai nos ajudar aqui. Ok? Pois então, o gNeo Geo, nós vimos lá naquele outro vídeo que ele é configurado com o arquivinho de texto gNeo Geo RC. E é super tranquilo. Certo? Bem, eu consegui algumas ROMs de Neo Geo para testá-lo, né? E eu vou mostrar para vocês agora o que funciona e o que não funciona. Por quê? O que acontece? Vão existir jogos que não funcionam no gNeo Geo. Existem alguns jogos que não funcionam no gNeo Geo. O que é necessário a gente fazer? Assim, é necessário conseguir mais arquivos de BIOS. BIOS do Neo Geo. E eu tô para dizer para aqui ó, tem duas coisas que nós precisamos. Uma é da UniBIOS. Essa BIOS aqui que é feita não é uma BIOS padrão de Neo Geo, ela é feita pela comunidade, não é? Feita por uma comunidade de hackers. E o pessoal faz essa BIOS aqui e nós vamos usá-la. Ok? E a outra BIOS, bem, como indicar diretamente os links de download desses arquivos pode ser considerado como uma apologia a ações não muito louváveis, eu não vou colocar aqui o local de onde baixar. Eu vou dizer para vocês, no entanto, que o tamanho dessa versão de BIOS, que vai ser do MAME, né? Vai ser em torno de 125 megabytes, ok? Qualquer pacote de BIOS do MAME com esse tamanho é aceitável. Tá, aqui ó, a UniBIOS e Universe BIOS, nós vamos fazer o download da Universe BIOS. A versão 4. Versão 3.3. Não, nós vamos fazer o download da versão 4, ok? Então, ela é pequenininha, não é? Baixamos essa BIOS. Depois de ter baixado esse pacote de BIOS do MAME, agora não é que baixou, nós vamos trabalhar com esse arquivo.
O que é que nós vamos fazer? Está aqui o arquivo de ROMs da MAME, né, de BIOS do MAME, e uma versão bem recente, a versão essa aqui, 0.202. Bueno, agora nós tiramos aqui a UniBIOS e nós vamos vir aqui. E vamos extrair Neo Geo Zip. Neo Geo Zip. A gente chega aqui e extrai para cá. Agora, essa Neo Geo Zip, nós vamos colocar a UniBIOS ROM nela. Então, a gente vem com o gerenciador de compactação, pega a UniBIOS e põe para cá. Ó, e aqui está ela. Aí a gente pega, salvar como. Geo underline, salvamos. Então tá aqui, ó. Essa aqui tem o UniBIOS ROM. E o que que vai acontecer com essa UniBIOS ROM? Essa aí vai nos ajudar a ter mais versatilidade com o Geneo Geo e com o MAME também. Ok? Então, agora nós vamos pegar esse pacote aqui de ROMs. E vamos colocar onde nós configuramos que ficariam as nossas ROMs. Certo? Cortar. E aqui nas nossas ROMs. Colar. E aqui a gente. Não é cola para a localização onde estavam as ROMs, certo? E o que que a gente vai fazer? Nós vamos mexer na configuração do Geneo Geo. Tarará, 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 e aqui, ó. Qual o tipo do sistema? Arcade, Home ou UniBIOS? Vejam bem, com a UniBIOS ROM que a gente conseguiu e nós colocamos naquele pacote de ROMs de BIOS do Neo Geo, a gente pode habilitar agora o sistema como UniBIOS. Esse sistema UniBIOS, o que que vai acontecer com ele? Ele vai acessar ao sistema como se fosse um Neo Geo AES, ou seja, um console de mesa e não a máquina de fliperama. Tem vantagens que você tem mais controle sobre a configuração do Geneo Geo do jogo que está sendo executado. Ok? Então, vocês modifiquem aqui, coloquem o sistema UniBIOS e aí ele vai se comportar como um console. A arcade é como vai se comportar como uma máquina de fliperama. Só que com o sistema UniBIOS e ele se comportando como um console doméstico, é possível acessar o menu de opções e
mexer em dificuldade, número de vidas, continues, etc, etc. Aqui no modelo arcade não é tão facilmente acessado no Geneo Geo. Bueno. Agora, vamos lá. Vamos executar o Geneo Geo. Ok, ó. Vocês estão vendo aqui. Agora nós vamos ver quais são os jogos que ele executa de boas. Todos esses aqui. Todos, Art of Fighting, Art of Fighting 2, Art of Fighting 3, todos eles executam de boa. Até vamos ver aqui, ó. Garou Mark of the Wolves, vamos ver se ele executa. Ó, e essa é a Unibios. Ó, executando de boas. They existed. Those blinded by ambition. Those consumed with vengeance. But here, they do not exist. Only winners. Esse menu não é acessível se você jogar ele com modo arcade. Olhem a animação. Olha os frames de animação que tem esse jogo. Round one. Fight!
kick that. Kick that. Kick back! Bang! Alright! Alright! Bang! KO! Stand up! Round! Bom, então esse aqui a gente já viu. Funciona. E depois aqui, ó, os King of Fighters funcionam até Metal Slug, vamos ver aqui. Ó, funcionou. Então, os looks 6. Mission 4. Rocket launcher. Thank you. Heavy machine gun. Então tá, vamos ver aqui. Metal Slug X. Vamos ver se isso aqui vai. Ó. Tranquilo. Chama de boas. Ó, e agora, ó, os King of Fighters. Depois nós vamos ver aqui no SNK vs Capcom. Esse não roda. Mas tem como jogar ele no PC Linux e no emulador. No MAME. E eu já mostro para vocês. Samurai Shodown 5 também não roda. Então, deu 4. 4 acho que roda. Não, 4 roda. Dá pra colocar em português.
Samurai Shodown. Iza Jinjou ni Ippon me. Isso aí, Samurai Shodown 4 funciona. O 5 já não funciona. Bom, e aqui? O King of Fighters. Todos esses aqui funcionam. 99. Ah, vamos ver esse aqui, o de 10, décimo aniversário. Aqui. Não. Não, tem problema. King of Fighters 2000 funciona. Fighters 2000, tranquilo. Que legal. Isso aqui era essas configurações tinham nos King of Fighters do PlayStation. Funciona de boas. Estranho ter dado esse problema no som. E ficou mudo. Bom, vamos testar outro. 2001. Of Fighters 2001. Thank you.
disable. Ha! Round one! Fight! Boom! Round away! Burn that! Gozado essas. Tá assim as barras, ó. Estranho. Já viu aqui o 2002. Vamos ver. Funciona. Telinha de opções. Peguei. Já viu que o 2002 funciona. Vamos ver o 2003. Não. 2003 não vai. Ó, o bootleg. Ah. Também o 2003 não foi. Em 2004 também não deve ir. Não foi. Bom, e o que, que a gente faz então com esses aí que não funcionaram? Esses aí que não funcionaram, a gente joga eles MAME. Que é tranquilo de rodar. Ó. Já saímos aqui no SNK versus Capcom. Vamos nessa, gurizada. SNK versus Capcom. SNK versus Capcom funcionando tranquilamente no main. Ken Masters. Anger. Hadouken!
assusta. Agora sim. Pegou em cheio. Agora foi. Bom, e aqueles outros King of Fighters que não funcionaram? Vamos ver. Vamos ver se funciona. Vamos lá ver se funciona. King of Fighters. E aqui a gente pega e coloca Universe Builds. デッドラインよ。 Bom, gente, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado.
essas são as formas de jogar Neo Geo com o PC Linux OS, com o Geo Geo e com o Mega. Tem que fazer aqueles macetezinhos ali que eu descrevi. Ok? Então não se esqueçam de se inscrever no canal, dar um like e compartilhar o máximo possível esse vídeo. Ok? Um abração e até o próximo vídeo.